Vietnam. Estamos aqui em Frankfurt. Não é Frankfurt, né? É Offenbach. Mas nós estamos procurando Frankfurt. E o nosso, a nossa amiguinha vai ter. Calculating route. Calculating. Aqui lá, amiga. Isto é Offenbach. Чекай, при центре? Чекаешь, как кайма центр? Say hello, Vinicius. It's my bro, Putin. Say hello. Aloha. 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 Hello. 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 Oops. Oh, it's happening. It's okay. Okay. Should this happen with the best families? Vocês viram? A mulherzinha até fala com nós. Isso é tão fácil dirigir aqui, não tem nem graça. Museu da Arte Moderna.